Fala galera, meu nome é Gabriel Bezerra e tá começando mais um vídeo. Estávamos fazendo uma gravação aqui perto, olhamos no GPS e achamos uma cachoeira, a coisa mais linda do mundo. Só que esse passadiço tem 8 quilômetros. O que nós fomos em... Nossa, tá um céu tão bonito. O que nós fomos em Algarve, era 8. Não, 6. 6? Aqui é 8? Aqui é 8. E aqui é a escada. Tá? Então... É um arco-íris. Nossa, e dá pra pegar na GoPro, velho. Olha isso. Boa, é fixe. Então, galera, estamos aqui em Orvalho. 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 Vamos só... Tá frio, que agora o verão acabou. Começou o inverno. Não, outono, inverno em dezembro que começa. Olha, então a gente tá só frio. Vai na primeira cachoeirinha ali, só tirar umas fotos e fazer um vídeo pra vocês só. E outro dia a gente volta pra fazer todo o passadiço, porque nós nem trocamos. Olha aqui, nós estamos de calça jeans que nós estávamos gravando, ó. Então, partiu! Ó, tem opção. Galera, chegamos, esse aqui é o passadiço. Vamos correr, vamos correr, vamos correr, que eu quero chegar ali, eu quero ver a cachoeira. Oh, muito legal. Vou colocar meu óculos. Muito legal, muito legal, muito legal. Vamos ver. Ó, pra quem não sabe o que é um passadiço, ó, esse aqui, são essas escadinhas aqui. Então, vamos lá. Olha isso, que sensacional. Eu quero chegar lá logo. Parece ser muito bonito. Tá o sapinho ali embaixo. Ah. A perereca. Cheguei, vamos acabar o vídeo agora. Bom, galera, espero que vocês tenham gostado do vídeo. Não se esqueça. Segue nós nas redes sociais, deixa o like, compartilha, comenta e valeu, falou, fui!